Boa tarde a todos. Nós estamos iniciando hoje a primeira capacitação realizada pela Diretoria de Contabilidade e de Informações Fiscais da Secretaria da Fazenda desse ano. Nos mesmos moldes de algumas capacitações que nós já tivemos ao vivo e também possibilitando, então, depois que os colegas possam assistir novamente, tirar as suas dúvidas, ficando disponível, então, no YouTube da Fazenda. Essa capacitação, ela é sobre notas explicativas. Nós estamos num momento não só de elaboração e preparação do Balanço Geral do Estado, que entregaremos no início do mês de abril, mas as unidades gestoras, cada uma das unidades gestoras vai agora até o dia 28 de fevereiro, ou seja, até o final desse mês, entregar a prestação de contas anual de cada uma delas. E ali nós temos as demonstrações contábeis e, consequentemente, também as notas explicativas às demonstrações contábeis. Então, o objetivo dessa capacitação é falar sobre esse tema, né, trazer conhecimento sobre esse assunto, fomentar a cultura de se fazer as notas explicativas, né, de se analisar os saldos das contas contábeis, especialmente das principais contas, e apresentar uma peça de qualidade que vai colaborar não só na análise dos órgãos de controle, mas também no próprio controle, no próprio trabalho daqueles que respondem pela contabilidade das UGs. Eu sempre digo que ao fazer uma nota explicativa, né, a gente acaba não só tendo que verificar o saldo do que nós temos na contabilidade, mas entender aquele saldo e, às vezes, para poder explicá-lo e entendê-lo, a gente acaba tendo também que provocar os órgãos, às vezes, a resolver, a dar encaminhamentos em situações que, às vezes, não estão devidamente documentadas, devidamente explicadas. Então, é um assunto bastante importante. Nós estamos também publicando, nessa semana, uma nota técnica de procedimento contábil sobre o assunto. Então, é um evento direcionado, né, a todos. Nós temos os colegas da equipe do balanço, que fazem o Balanço Geral do Estado, que já trabalham com as notas explicativas do BGE, mas também temos todos os colegas que atendem, né, pela contabilidade das unidades gestoras e que normalmente se baseiam também nas notas explicativas do Balanço Geral do Estado, mas a gente sabe que as notas do BGE, às vezes, têm um enfoque mais amplo, né, mais geral, e às vezes lá na unidade gestora tem alguma situação mais peculiar, mais específica, nem sempre, então, as notas são assim, muito parecidas, né, ou necessariamente iguais. Então, depois eu vou passar agora a palavra para a nossa gerente de contabilidade pública, para a Graziella, e vai fazer também, né, uma introdução, depois vai iniciar, então, a apresentação. E mais ao final a gente vai falar sobre alguns exemplos, sobre algumas dicas, e daí eu volto a falar com vocês. Uma boa capacitação para todos. Graziella, a palavra está contigo. Obrigada, Jefferson. Boa tarde a todos. Gostaria de dar as boas-vindas a todos vocês que nos acompanham nesta tarde. A ideia é conversar um pouquinho sobre a elaboração das notas explicativas, as demonstrações contábeis, né, e apresentar para vocês algumas dicas de como elaborar melhor essas notas explicativas que devem ser apresentadas tanto na prestação de contas anual, quanto no relatório de conformidade bimestral do módulo de conformidade do CIGEP. Então, espero também que seja uma tarde proveitosa e que vocês aproveitem. Então, como o Jefferson comentou, a gente vai disponibilizar no site da Fazenda uma nota técnica de procedimentos contábeis, vai ser a número 2 de 2022, que vai dispor sobre os elementos mínimos para a elaboração das notas explicativas, que devem, como comentei há pouco, né, devem ser apresentados tanto na prestação de contas anual, quanto no relatório de conformidade bimestral. Então, antes de entrar, né, propriamente nos conceitos trazidos por essa nota técnica, eu gostaria de chamar vocês a refletir um pouco sobre a demonstração contábil em si e a forma como a gente apresenta esses números, né? Eu trouxe aqui um exemplo, que é um balanço patrimonial que eu busquei na internet, né, do município de Caruaru, do estado de Pernambuco,
E é uma demonstração comum que a gente vê em vários balanços, várias prestações de contas aí dos estados, dos municípios, né, que muitas vezes a gente vê o quadro, né, as informações das contas e os valores. Mas o que está por trás desses valores, né, se o usuário quiser realmente saber mais detalhes sobre o que está por trás desses valores, é por meio das notas explicativas que ele vai buscar essas informações. Então, aqui um exemplo, né, do município, que ele demonstra, né, a cada conta, a cada grupo de contas, a referência de uma nota explicativa que vai trazer mais detalhes para o usuário conhecer mais a fundo, né, o que tem nessa demonstração contábil. Então, voltando aqui, né, a questão, a fundamentação para a elaboração das notas explicativas para o setor público, ela está na Norma Brasileira de Contabilidade número 11, que trata da apresentação das demonstrações contábeis. Ela está também na estrutura conceitual, principalmente no capítulo 8, nas demais normas também de contabilidade aplicada ao setor público. Em cada tema que ela traz, ela aborda a evidenciação das informações mais detalhadas em notas explicativas. O Manual de Contabilidade Pública é elaborado, né, e editado pela Secretaria do Tesouro Nacional. E também a gente chama atenção, né, para utilizar as normas do setor privado, especialmente a NBCTG 26 e a Lei 6.404 de 76. Então, trazendo os conceitos que estão nessas normas e também no MCAS. Então, as notas explicativas, elas são um componente de informação adicional, né, em relação àqueles valores, aqueles dados apresentados nas demonstrações contábeis. Então, elas devem oferecer descrições narrativas ou detalhamentos de itens divulgados nas demonstrações e também informação sobre itens que eventualmente não se enquadram nos critérios de reconhecimento das demonstrações. Então, pode ser, né, por conta aí da definição das informações que constam nas demonstrações, pode ser que alguma informação que seja relevante para a análise do usuário, né, não conste nas demonstrações, mas elas vão ser explicitadas nas notas explicativas. Elas são consideradas parte integrante das demonstrações contábeis. Elas devem englobar informações de qualquer natureza que sejam exigidas por leis ou normas contábeis e outras informações relevantes que possam não ter sido suficientemente evidenciadas nas demonstrações contábeis. O objetivo das notas explicativas é facilitar a compreensão, né, do usuário. Dos seus diversos usuários, né? Então, elas devem ser claras, sintéticas e objetivas. Então, resgatando as características qualitativas da informação contábil que consta na estrutura conceitual, né, ela deve atender aos requisitos, né, de utilidade, de relevância, elas têm que ser completas, devem ser fidedignas, devem permitir a comparação. Devem permitir também a verificação, né, devem ser auditáveis. A informação, ela precisa ser compreensível, oportuna, chegar no momento adequado, apropriada e neutra. Então, elas devem explicar aspectos que façam a diferença na análise e interpretação dos usuários das demonstrações contábeis. Devem proporcionar o detalhamento e a precisão adequados, de forma a fornecer, né, informação necessária para dar suporte à obrigação do governo em prestar contas. E elas não devem ser muito extensas, porque elas não podem cansar o leitor, né, com detalhes que não sejam necessários ou que não sejam relevantes àquele contexto que está se apresentando. Então, um cuidado muito grande que o responsável por serviços contábeis deve ter. Ao redigir essas notas explicativas, né, elas têm que ser bem claras, bem objetivas e têm que trazer realmente a informação necessária para o leitor, para o usuário da demonstração contábil fazer a sua análise e tomar a sua decisão. Então, em relação à seleção da informação que deve constar nas notas explicativas, né, deve-se buscar atender às principais necessidades dos grupos dos usuários, né, trazendo informações sobre a situação patrimonial. Né, trazendo, demonstrando, né, por exemplo, quais são os recursos da entidade, as demandas sobre que a entidade tem e as demandas que existem sobre esses recursos, de forma a permitir a avaliação da capacidade operacional da entidade, né, ou também os riscos financeiros que podem impactar na prestação de serviço no futuro. Devem também permitir avaliar o desempenho, né, verificar se a entidade adquiriu os recursos com economicidade.
se utilizou de forma eficiente, eficaz para alcançar os objetivos de prestação de serviços, e também informação sobre o fluxo de caixa, né? Verificar, informar sobre a liquidez e a solvência da entidade. Então, no sentido amplo, as demonstrações contábeis e as notas explicativas, elas podem fornecer informações que auxiliem, né, os usuários na avaliação, por exemplo, se a entidade satisfez os seus objetivos financeiros, se as receitas, as despesas, os fluxos de caixa e o desempenho da entidade estão em conformidade com os orçamentos aprovados, e se a entidade observou a legislação vigente e outros regulamentos que regem, né, a captação e a utilização de recursos públicos. Um detalhe importante, né, é que as notas explicativas, elas devem ter uma organização na sua apresentação. Então, elas devem ser apresentadas de acordo com os itens que são apresentados nas demonstrações contábeis. Então, para cada quadro, cada demonstração contábil, deve ter uma nota explicativa, né, com referência cruzada. Então, é a indicação do número, né, daquela conta e a nota a que se refere. E existe uma ordem também de divulgação das notas explicativas, né? Essa ordem que a gente está apresentando, ela está no MCASP, no Manual de Contabilidade do Setor Público, editado pela Secretaria do Tesouro Nacional. Então, a primeira parte, ela traz as informações gerais, como a natureza jurídica e o CNPJ da entidade, o domicílio, a natureza das operações e as principais atividades, e a declaração de conformidade com a legislação e com as normas de contabilidade aplicáveis. O segundo item é o resumo das principais políticas contábeis adotadas. Então, demonstrar as bases de mensuração, né, por exemplo, custo histórico, valor realizável líquido, valor justo ou valor recuperável, as novas normas e políticas contábeis alteradas, né, e os julgamentos pela aplicação das políticas contábeis. Isso tudo para que o usuário consiga identificar melhor o que está por trás daqueles números. O principal item é o capítulo 3, né, que ele traz as informações de suporte e detalhamento dos itens apresentados nas demonstrações contábeis. Então, em cada demonstração, os itens detalhados, eles vão constar nesse capítulo 3. E os exemplos o Jefferson vai discorrer mais adiante. E o último tópico seriam as outras informações relevantes. Então, aqui demonstrar os passivos contingentes ou eventuais compromissos não reconhecidos, as divulgações não financeiras, como os objetivos e políticas de gestão de risco, os pressupostos das estimativas, o reconhecimento de inconformidade que pode afetar a compreensão do usuário sobre o desempenho ou o direcionamento das operações do futuro, e os ajustes decorrentes de omissões e erros de registro. Então, a partir de agora, o Jefferson vai apresentar o modelo que consta, né, nos anexos dessa nota técnica. A gente vai disponibilizar para vocês dois modelos, dois anexos, um para um relatório de conformidade bimestral e um para prestação de contas anual. Aqui a gente vai apresentar o modelo mais completo, que é o da prestação de contas anual. Ok, obrigado, Grazi. Só destacar também que na nota técnica que nós vamos publicar, a gente traz essa estrutura básica, que acaba sendo muito parecida, né? E seriam as notas lá para conformidade bimestral e as notas explicativas que acompanhariam as demonstrações agora na prestação de contas anual. Então, destacar que uma das questões assim, que eram bastante... Uma das reclamações que eram bastante levantadas, né, é que lá no módulo de conformidade, o espaço para inserir, né, notas explicativas era um espaço muito pequeno, ruim, né, de operacionalizar, de digitar, de visualizar. Enfim, é um espaço dentro do próprio sistema, então até para fazer quadros, colocar qualquer outra... Enfim, né, para fazer qualquer tipo de configuração no texto era muito complicado. Então, até em função disso, no ano passado, né, nós tivemos uma evolução, uma adaptação no módulo de conformidade, não me recordo se foi ano de 2020 ou 2021, acho que foi ano passado que a gente concluiu, onde agora é possível, lá no campo de notas explicativas, inserir anexos. Né? Então, agora não tem mais esse problema, né? Pode ser feito o arquivo em texto e depois, aí sim, faz a inserção lá no CIGEF. A gente vai colocar aqui, então,
alguns exemplos e fazer alguns comentários também. Lembrando sempre que, como a Graziella comentou, e depois na nota explicativa, lógico, a gente não quis aqui ser exaustivo também com questões muito técnicas, né? A nota explicativa ela trouxe um texto bastante técnico inicialmente, justamente para trazer essa fundamentação técnica para vocês. Mas as notas explicativas, a gente tem que ter um certo zelo. Né? Ou seja, às vezes escrever não é todo contador, não é todo profissional da contabilidade, às vezes que tem até a prática de escrever. Né? Às vezes a gente está em determinada função dentro de uma atividade contábil que não é nosso dia a dia ficar escrevendo, fazendo texto. Mas é preciso que a gente tenha um certo zelo. Então, assim, notas explicativas requerem uma formalidade, um texto mais caprichado, digamos assim. Então, a gente tem que ter esse cuidado. E também, notas explicativas não é lugar de apontar culpados. Né? É importante também que a gente tenha esse cuidado. Então, às vezes, a gente tem que ter, né, a determinada conta está em verificação ou o saldo é inexato, ou determinada situação está em apuração, a gente tem que mencionar isso, né? E que há um processo aberto para verificação, ou que já foi repassada a questão para a diretoria tal, para a gerência tal, mas sempre com muita impessoalidade também, né? Não é o local de ficar ali apontando de que essa conta não está conciliada porque o culpado é esse, né? Não é, a gente tem que procurar ter esse cuidado, especialmente quando são as notas explicativas, realmente as formais, as legais, que a gente vai colocar lá, inclusive na prestação de contas anual, né? É bom lembrar que essas notas vão ser disponibilizadas a controle interno, a controle externo, então a gente sempre tem que se portar como poder executivo, né? E não, às vezes, uma unidade contra outra, uma diretoria contra outra, e assim... A gente tem que sempre procurar entender e explicar da melhor forma o que está acontecendo para tentar resolver e ter uma nota explicativa e uma contabilidade bem feita. Né? Então, pode seguir, Graça. Então, essa parte inicial de apresentação, né, a gente já tem isso no Balanço Geral do Estado e assim... A gente sempre tenta tranquilizar vocês no sentido de que, claro, o nosso grande exemplo, né, o nosso material ali bruto, já quase, digamos, contrapartida para vocês, são as notas explicativas do nosso balanço geral, né, que são notas que eu considero muito bem elaboradas, e lógico que elas já seguem basicamente essa linha, né, que o MCASP pede, enfim, que as normas de contabilidade pedem. Então, sempre, assim, havendo dúvida, né, você pode consultar a nota explicativa lá no Balanço Geral do Estado e tomá-la como base. Só que, claro, lá são notas explicativas do Balanço Geral do Estado. Então, é do balanço, inclusive, consolidado como um todo. Então, lá são as notas explicativas considerando a entidade Estado de Santa Catarina. Então, algumas situações, como essa agora de apresentação, é importante que vocês tenham assim, um certo direcionamento, né? E procurem detalhar algumas coisas que às vezes não se aplica ao Estado como um todo, ou até porque a gente lá no BGE está falando do Estado como um todo, a gente não vai ficar às vezes tratando de alguns pormenores que acontecem lá nas unidades gestoras. Então é importante colocar a natureza jurídica daquela entidade, se ela é autarquia, se ela é fundo, se ela é a Secretaria de Administração Direta, mencionar, né, a sua inscrição no CNPJ, né? Então, se ela é uma entidade de direito público, da administração direta, se ela é uma entidade da administração indireta, se ela é uma autarquia, uma fundação, como já mencionei. Formar se ela tem autonomia administrativa e financeira, né? Fazer um apanhado, desculpe, fazer um apanhado da autonomia mesmo financeira da entidade, então, se ela tem receitas, né? Se ela é da administração direta, se ela depende exclusivamente de recursos do Tesouro,
Né? Então, isso é importante dar essa geral da entidade até para sustentar o que vem na sequência. Porque se a entidade tem receita própria, ela vai ter algumas contas lá no balanço, algumas contas na contabilidade, ela vai ter uma movimentação no balanço orçamentário em função dessas receitas. Se ela é na secretaria da administração direta, né, a tendência é que ela não tenha receitas. Então, por exemplo, o balanço orçamentário dela vai se resumir muito às despesas orçamentárias. Né? As VPAs dela não ser oriundas de receitas orçamentárias, sim, de outros fatos. Então, essa análise geral, essa apresentação inicial da entidade é muito importante. A legislação que criou a entidade, né? Então, se ela é um fundo, qual foi a lei que criou o fundo, se tem um decreto que regulamentou, se é uma autarquia, uma fundação, então, quando foi criada, né? Se ela é derivada de uma reforma administrativa, a lei que estabeleceu essa reforma. Citar, então, a lei orçamentária daquele ano, isso já é citado nas nossas explicativas do balanço geral do Estado. Então, citar a lei orçamentária anual, eventualmente citar, até pra, isso vai aparecer depois nos demonstrativos, mas talvez citar o orçamento inicial daquela entidade, né? Então, essa apresentação geral, se é uma empresa, por exemplo, uma estatal, né, que tem entidades controladas, se eu, eventualmente, estou fazendo aqui as notificativas dos encargos gerais do Estado, né, que tem ali o registro das participações acionárias. Então, só essa apresentação inicial viria nessa parte. E eu destaco que isso aqui também é importante, pessoal, não só para as notas explicativas. Mas eu digo o seguinte, as nossas explicativas também deveriam ser um mapa quando a gente quer conhecer uma unidade gestora. Né? Então, eu estou sendo apresentado agora numa unidade gestora. Ou aqui, pegando o nosso dia a dia, a nossa atividade. Eu vou, a partir do próximo mês, responder pelos serviços contábeis de uma nova unidade. Então, eu deveria receber as nossas explicativas daquela unidade. E a partir delas, eu tenho a exata noção de como ela funciona. Então, aquela unidade, ela tem receita? Eu vou precisar me preocupar com o controle de receita, com a apuração, eventualmente, de PASEP, envio de CPF, né? Que tipo de entidade que é? Ela é da administração direta, indireta? Então, as nossas explicativas, além de todo o aspecto contábil, né? Mas essas informações básicas também, às vezes, nos auxiliam a ter esse conhecimento geral da entidade, né? Agora, recentemente, a gente teve até uma situação de troca, né, de responsabilidade contábil, e o colega que estava recebendo a unidade, eu achei até interessante que ele pediu isso. Ele disse: eu quero as notas explicativas da unidade, para eu conhecer a unidade, para saber o que tem que fazer. Então, as notas explicativas também têm esse papel, né, de apresentar e dar uma noção exata da unidade gestora como um todo e, obviamente, da situação contábil dela naquele momento. O contexto, né, operacional também, ainda nessa parte, apresentar o domicílio da entidade, né, então o endereço, né, domicílio principal, se é uma entidade que tem escritório, que tem, enfim, filiais, eventualmente, uma empresa estatal, né? Aonde que é a matriz. Então, enfim, aspectos gerais da entidade ali que eu acho que são interessantes. E a natureza das operações e principais atividades e competências. Isso aqui, obviamente, a gente não coloca lá no balanço geral do Estado, a gente não tem como lá colocar as competências, as finalidades, as atividades de cada autarquia, de cada fundação, de cada secretaria, né? Mas isso lá nas notas explicativas de cada unidade gestora é possível fazer. Então, cada secretaria, se a gente pegar aqui a nossa, por exemplo, do Estado aqui, que é a lei 741, lá cada secretaria tem lá quais são as suas competências. Então, eu estou fazendo aqui as notas explicativas da Secretaria de Estado da Educação. Eu posso ir lá na 741, pegar as competências da secretaria e colocar aqui nessa parte das nossas explicativas. Isso pode ser feito para fundações, para qualquer unidade gestora, né?
todo fundo público tem uma lei que se instituiu, eventualmente tem um decreto que regulamentou. Normalmente ali também tem quais são as competências daquele fundo, para que ele foi constituído, certo? Então ali, nessa parte inicial das nossas explicativas pode ser colocado. Bom, Jefferson, mas meu, são várias coisas, várias informações, eu vou precisar levantar isso todo bimestre ou todo ano. Essa parte inicial, na verdade, para quem ainda não tem as nossas explicativas com esses detalhes, vai ser uma vez. Eu fiz essa apresentação inicial, eu só vou precisar, obviamente, atualizar, mexer nessas informações, se houver alguma atualização. Né? A gente sabe que algumas informações aqui dificilmente mudam, assim, né? A administração pública não se mudam competências, enfim, várias situações aqui não mudam assim com tanta frequência. Né? Então, feito isso, a tendência é que você depois só vá replicando o mesmo texto sem necessidade de grandes alterações. Nessa parte inicial, e daí aqui são até alguns pontos que basicamente vocês podem consultar as nossas explicativas do Balanço Geral do Estado, a gente já coloca isso lá e basicamente copiar o mesmo texto. Então, botar lá um parágrafo, né, declarando que aquela contabilidade, né, que aqueles registros contábeis estão em conformidade com a legislação estadual e demais normas de contabilidade aplicáveis ao setor público, né. Mas eu não sigo tal nome, né? Se eu colocar isso aqui, eu estou dizendo que a minha contabilidade está 100% perfeita? Não. Isso aqui a gente coloca por quê? Porque a gente tem as normas, procura segui-las, né? Obviamente que se alguma coisa não estiver de acordo, alguma coisa está sendo verificada ou que a gente não atende, justamente depois, na sequência, a gente vai colocar as devidas explicações e justificativas. Mas, na essência, a gente procura, né, seguir e... afirmamos, então, que a nossa contabilidade está de acordo com a legislação e com as normas aplicadas. Informar a moeda funcional, né? Então isso também a gente coloca um parágrafo sobre isso lá nas notas do BGE, então vocês basicamente podem também copiar o mesmo parágrafo, né? A nossa moeda funcional é reais, né? E depois indicar, então, quais são as demonstrações contábeis e os sistemas que as demonstrações contábeis que estão sendo apresentadas e os sistemas utilizados para a elaboração das demonstrações contábeis. Né? Então, basicamente, você vai apontar quais são as demonstrações que cada unidade entrega, que são basicamente as mesmas. Às vezes, vocês têm só que verificar que, às vezes, no Balanço Geral do Estado, a gente tem algumas demonstrações, às vezes, algum demonstrativo, algum relatório, por ser um balanço consolidado, por ser um balanço geral, que não é necessário todos aqueles relatórios ou demonstrativos lá naquela UG, então você informa ali aquilo que cabe àquela unidade gestora, né? E o sistema, no nosso caso, gestão orçamentária, financeira e contábil, é o CIGEF. Tá? Depois, por falar em sistema, ao ir descrevendo as principais contas, né, e comentando sobre os saldos, enfim, fazendo ali as notas, ali talvez seria importante, daí sim, também mencionar eventuais sistemas de apoio que são utilizados até para controle daquele saldo. Né? Então, eu estou agora falando aqui das nossas explicativas sobre os créditos a receber. Então, lá, aquela unidade gestora tem todo o saldo dos créditos a receber e está controlado no sistema lá de faturamento. Então, talvez lá fosse interessante mencionar isso. Qual o sistema utilizado, né? Então, é importante também. Seguimos. E a data da aprovação das demonstrações contábeis. Só um pouquinho ali, graças, falar sobre isso. No Balanço Geral do Estado, a gente tem, sempre coloca como data de aprovação a data de 28 de fevereiro. Certo? Por quê? Inclusive, hoje, existe um decreto federal, que é o 10.540, no decreto de 2020, que ele estabeleceu normas, padrões mínimos de qualidade para os sistemas de administração financeira, que no nosso caso é o CIGEF. E uma das coisas que esse decreto estabeleceu é uma data máxima que você eventualmente ainda poderia, digamos assim, falando uma linguagem bem simples, você poderia mexer na contabilidade do ano anterior. Né? E essa data é 28 de fevereiro.
Então, se entende o seguinte, que depois de 28 de fevereiro, de fato, o ano contábil terminou. A gente, obviamente, não procura utilizar essa data, a gente fecha a contabilidade já no início do ano e procura não ficar reabrindo, né? Mas mesmo assim, a gente considera que até 28 de fevereiro é a data que a gente precisa, né, que a gente tem para fechar a contabilidade no início do ano, preparar as demonstrações, redigir as notas explicativas, conferir as demonstrações, enfim, conferir tudo. 28 de fevereiro a gente teria, então, as demonstrações concluídas. E dali para frente elas estão prontas, não se mexe mais nelas. Então, a gente sempre no BGE considera a data da aprovação 28 de fevereiro. Eu penso que nas unidades gestoras, eu acho que deve-se adotar também essa data. Por quê? Porque 28 de fevereiro é a data que vocês... É a data máxima ali, né? Tem questão de feriado e tal. Mas é a data máxima em que as unidades gestoras deveriam colocar as notas explicativas lá no sistema do TCR, TCR virtual, e o responsável contábil e o gestor assinar aquelas demonstrações, né? Então, de certo modo, é naquele momento que, de fato, o gestor assina e diz: essas demonstrações aqui que eu estou entregando aqui para o TCE. Então, eu penso que essa data de aprovação, no caso das unidades gestoras, também é 28 de fevereiro, né? Se, eventualmente, até por alguma questão, a gente sabe que tem algumas unidades da administração indireta, às vezes a autarquia, ou até algum fundo, que tem algum regimento interno, que tem alguma norma interna, né, ou estatais, por exemplo, que às vezes tem uma data anterior. Então, lá na determinada autarquia, por alguma situação específica, tem lá internamente que dia 31 de janeiro ele já tem que entregar as demonstrações e o Conselho Fiscal tem que aprovar. Se tiver uma norma nesse sentido, use aquela data, né? Mas não havendo outra data estabelecida, eu penso que é 28 de fevereiro também a data a ser utilizada. Depois vem o capítulo 2. O capítulo 2, na verdade, é o resumo das políticas contábeis significativas, tá? Então, é ali onde a gente coloca, assim, eu diria que são as regras gerais, tá? Por quê? Quando a gente vai partir para as contas contábeis, a gente acaba detalhando as principais contas e realmente entrando nas contas, detalhando, falando um pouco mais especificamente sobre cada uma delas. Mas existem algumas regras gerais, né, que às vezes não que é o que se aplica, né, ao conjunto ali das contas. Então, quais são as normas que a gente segue, né? Então, tratar ali que, ó, essa contabilidade, né, segue a Lei 4.320, a Lei Complementar número 101, as exposições do CFC, as exposições do MCASP. Pode seguir, Graça. Né? E depois as bases de mensuração. Então, o que é a base de mensuração? É o seguinte: olha, nós adotamos para os ativos por exemplo, para os ativos, a regra geral é o custo histórico, né? Se eventualmente tiver alguma conta, algum tipo de ativo que é custo de reposição ou que é custo presumido, que siga uma regra distinta, que às vezes pode acontecer, né? Você teria que detalhar aqui, né, metodologia do cálculo de depreciação, enfim, quais que são as bases de mensuração de um modo geral. Tanto essa primeira parte das normas, como essa parte aqui, a gente já coloca nas notas explicativas do balanço geral do Estado. Então, eu penso que as unidades podem tomar como base aquilo que já está lá. Tá? Por que eu não estou usando o termo podem copiar ou podem replicar? Porque lá é o balanço geral do Estado, né? Então, às vezes você fala assim: vão lá, copiem o que está lá. Aí lá vai estar dizendo sobre, sei lá, a base de mensuração que foi utilizada para os ativos de infraestrutura. Aí o responsável pelas notas lá de um, sei lá, lá de um fundo vai dizer assim: mas eu não entendi esse parágrafo aqui, eu preciso usar, não preciso? Provavelmente não. Por quê? Porque aquela situação do ativo de infraestrutura é aplicado lá nas notas explicativas daquela unidade gestora que tem ativos de infraestrutura. Então, esse timo, né, vocês têm que ter. Pegar o texto base lá, que está na balança geral do Estado, e depois ver aquilo que não se aplica à sua unidade gestora.
E, eventualmente, se tem alguma coisa que não está lá, mas que se aplica à sua unidade gestora, é importante que você coloque na sua nota explicativa e, até se possível, comunique a equipe do balanço para a gente avaliar se não vale a pena a gente inserir também nas notas explicativas do Balanço Geral do Estado. Por quê? Porque a gente faz o Balanço Geral do Estado, só que a gente não conhece profundamente, como vocês, a contabilidade de cada uma das unidades gestoras. Então, às vezes, pode ter alguma situação muito específica, muito pontual lá de uma unidade, que só acontece lá, e que às vezes já vem muito tempo, né, uma situação que já ocorreu há muito tempo, que hoje a gente nem tem conhecimento dessa situação. Né, e por isso a gente nem coloca lá no Balanço Geral do Estado. Tá? E depois aí vem as informações de suporte e o detalhamento propriamente dito. Tá? Depois a gente vai mostrar então alguns exemplos. Eu preciso colocar nota explicativa de todas as contas contábeis. A minha unidade tem lá 50 contas contábeis com saldo. Preciso fazer nota explicativa de todas elas? Obviamente que não. Primeiro, é importante a gente lembrar que tem que seguir uma ordem. Né? As notas explicativas seguem uma ordem. Eu não posso começar. Ah, eu quero começar minhas notas aqui falando do mobilizado. Depois eu vou falar dos restos a pagar, dos fornecedores. Depois eu volto no caixa. Depois na hora eu vou falar dos passivos fiscais. Eu vou finalizar com estoques. Não, tem que se seguir uma sequência. Essa sequência. A gente pode tomar como referência, né? Do balanço, as contas do balanço em si seria pela ordem do balanço, né? Então você começa falando do caixa, depois dos créditos a receber, depois dos estoques. E você também pode se basear, basicamente, o que a gente faz no Balanço Geral do Estado. Lá, de modo geral, se coloca as notas por grupo de contas. Para cada grupo de contas, da vai falar de caixa equivalente, depois de crédito, depois de estoque, depois de imobilizado, assim, investimentos imobilizados e assim por diante. Então, não precisa fazer nota explicativa de cada uma das contas, e você pode fazer quadros juntando naquele grupo várias contas. Né? O que acontece é que há que se ver também a relevância, a importância de determinadas contas contadas. Então, às vezes, tem uma conta que, de fato, tem que ser um pouco mais detalhada, que tem um saldo lá muito antigo, tem uma situação que está sendo verificada, né, que precisa ser detalhada. Então, tudo isso também é importante que a unidade gestora verifique. Né? Pode seguir. Né? Então, o balanço patrimonial basicamente seria por esses grupos de contas aqui, né, que são os grupos macro. Então, uma nota sobre caixas, equivalente, outra sobre créditos a receber, clientes, empréstimos concedidos, dívida ativa, né, estoques e assim por diante. Tá? Jefferson, mas a minha unidade, eu estou fazendo aqui as notas explicativas lá de um fundo, uma fundação pequena, não tem muito movimento. Ela não tem créditos tributários a receber, ok? Então, obviamente, não vai ter uma nota explicativa sobre créditos tributários a receber. Né? Ela não tem nada de empréstimos e financiamentos concedidos, então também não vai ter uma nota explicativa sobre empréstimos e financiamentos concedidos. Ah, mas aqui na conta clientes, ela tem várias prestações de contas, umas em tomada de conta especial, outras aguardando prestação de contas, outras já estão processo de inscrição em dívida ativa. Então, talvez naquela conta clientes, aí sim você vai detalhar um pouco mais e vai fazer até mais de uma nota explicativa. Então, tudo isso você tem que analisar, inclusive o que é melhor para o teu, digamos assim, para facilitar o teu trabalho no dia a dia. Né? Porque eu sempre digo, quando a gente tem já uma nota explicativa bem construída, que em algum momento a gente parou, analisou, estudou aquele saldo e colocou ali, escreveu ali, né? Daqui, sei lá, dois anos, alguém questiona alguma coisa daquela conta. Eu vou lá na nota explicativa, está lá a explicação. Né? Ficou até redundante agora, né? Vou lá na nota explicativa, está lá a explicação. Mas aqui, esse é o objetivo, na verdade. Né?
Podemos seguir. Então, aqui só, só volta ali, Graça. Aqui ainda são as demais contas ali do balanço, né? Então, uma nota para investimento. Ah, mas grande parte das unidades gestoras do Estado não vão ter contabilização na conta de investimento. Porque aqui que vai investimento? Participações acionárias, aquisições para investimento, né? Então, isso a gente sabe que, assim, são poucas unidades gestoras que têm essas rubricas. Então, novamente, lá na unidade gestora que eu estou fazendo a nota explicativa, tem algum tipo de investimento? Não tem. Então, obviamente, eu não preciso nem me preocupar em analisar o BGE, em estudar nota explicativa sobre investimento. E mobilizado, grande parte das unidades gestoras tem ativo mobilizado. Então, vocês podem se guiar pelo que a gente coloca no balanço geral do Estado, né? Às vezes lá vai estar no modo mais genérico, porque são imobilizados do Estado todo. E aqui, às vezes, daí terá algum detalhe, alguma situação que daí sim, naquela unidade gestora talvez tenha que ser um pouco mais detalhado. Né? A gente sempre, isso a gente aprende na faculdade, né? Sempre olha a nota explicativa, balanço patrimonial. Mas na administração pública, a gente tem, né, além do balanço patrimonial e também da demonstração das variações patrimoniais, a gente sabe que a gente tem outros demonstrativos, né, tão importantes quanto. Então, o balanço orçamentário é um deles. E, então, sim, nada impede, né, muita gente acha, não, nota explicativa tem que fazer só em relação às contas contábeis, as contas do balanço. Nada impede que se façam notas explicativas do balanço orçamentário, né. Então, grande parte da preocupação, daquilo que às vezes se explica, se detalha melhor em relação ao balanço orçamentário, de fato, a gente se preocupa, né, em colocar isso nas notas do BGE. Mas, eventualmente, pode ter alguma situação que, se vocês entenderem, que possa ser também detalhada, né, que possa ser colocada, inserida alguma nota explicativa em relação ao balanço orçamentário. Do mesmo modo, em relação ao balanço financeiro, né? E, na verdade, não é todas, a demonstração das variações patrimoniais também. Em relação, só volta um pouquinho, em relação ao balanço orçamentário, o que às vezes pode acontecer? Como eu falei, às vezes, você dar algum detalhamento, você trazer alguma informação mais explicativa, por exemplo, sobre as receitas daquela entidade, né? Acontece muito, às vezes, uma dificuldade que a gente tem. Eu, por exemplo, já passei até por essa experiência. Eu fui responsável contábil por uma, né, por secretaria durante bastante tempo. A secretaria de administração direta não tinha receita própria. Então, assim, em termos de prática, eu basicamente não tinha nenhum conhecimento sobre receita orçamentária. Né? Eu sei que isso acontece com muitos colegas. E daí, quando a gente passa, então, a ter contato, né, com unidades que têm receita, ou ter que estudar melhor esse assunto, às vezes a gente tem dificuldade. Claro que a gente tem conhecimento técnico, estuda, né, e tal, mas as coisas do dia a dia, né, a gente pode ter alguma dificuldade justamente porque não está trabalhando com aquilo diretamente. Então, às vezes, trazer alguns detalhes, algumas explicações sobre as receitas, que tipos de receita, como que elas são arrecadadas, isso pode ser relevante até para, eventualmente, a consulta de um outro profissional. Então, a DFC, a Demonstração das Anotações de Patrimônio Líquido, ou seja, qualquer demonstração contábil que esteja sendo apresentada, pode ter também notas explicativas, né, trazendo algum incremento, trazendo alguma explicação, trazendo alguma informação adicional que ajude a se compreender melhor aquilo que aquela demonstração está demonstrando. Né? Bom, no BGE a gente traz as notas explicativas de todas as demonstrações, né, aquilo que é relevante. E eu confesso que talvez, tirando o balanço, as demais demonstrações, de fato, às vezes é no BGE que cabe você trazer ali as notas explicativas e maiores informações. Às vezes, lá na unidade gestora, especialmente em unidades gestoras pequenas, vocês talvez não vão ver muita utilidade ou não vai ter muito assim de diferente
o que se explicar, o que já é colocado no BGE em relação às demais demonstrações. Então, isso vocês também têm que analisar. Não vale a pena ficar só replicando ou fazendo notas explicativas de 100 páginas para unidades pequenas e só, assim, às vezes, reproduzindo textos mais gerais, né? Porque no balanço geral, às vezes, a gente acaba usando textos mais amplos, mais, assim, com uma linguagem mais geral. Então, assim, vocês também têm que analisar. Eu penso que, assim, devem se preocupar com notas explicativas daquilo que, de fato, ocorre lá na sua unidade gestora e que, de fato, melhore o entendimento daquelas demonstrações. E no final, né, ali há um espaço também para outras informações relevantes. Né? Então, às vezes tem coisa que a gente fica na dúvida, né? Mas eu preciso aqui botar uma justificativa, informar sobre um processo. Enfim, colocar algum texto aqui, a gente às vezes fica na dúvida se isso cabe nas nossas explicativas, aonde que coloca. Às vezes sente que aquela informação está meio ali deslocada. Então, caso se entenda que não faz muito parte da explicação daquela conta contábil, né? Então, você pode colocar no final, né? nessa parte, né? Então, reconhecimento de inconformidades, né? Eventualmente colocar algum compromisso contratual não reconhecido pela entidade, né? Se é algum ajuste, omissão, erro, alguma coisa que precisa ali ser colocada. Né? Enfim, alguma explicação adicional que você acha que não precisa, talvez não coube, ou que não era o caso de colocar ali já abaixo da conta, né? E bom, nós vamos colocar aqui alguns exemplos. Pessoal, vocês podem estar pensando como nós vamos fazer notas explicativas, né? Nós não temos essa prática de escrever como que nós vamos fazer, né, várias páginas agora de notas explicativas. Na verdade, eu sei que vocês já fazem e já é costume, isso já aconteceu em outros anos, da gente disponibilizar o arquivo das notas explicativas do Balanço Geral do Estado para vocês utilizarem. Então, é o grande exemplo a ser seguido. Só que eu sei que o Balanço Geral do Estado, ele é amplo, né? ele é o Balanço Geral, então, a gente, como eu falei antes, são as notas explicativas do Estado de Santa Catarina. Por isso que a gente fez a nota técnica, está dando, né, esse treinamento para vocês, essa capacitação. Tentando direcionar mais para a realidade de cada unidade gestora, mas sempre a base vai ser o Balanço Geral do Estado. Vocês sempre vão buscar o texto de lá e depois vão adequando conforme a realidade de cada unidade gestora. Não, mas as nossas explicativas do Balanço Geral do Estado têm 100 páginas, né? Não quer dizer que a da sua unidade gestora vai ter que ter 100 páginas. Né? Nem toda unidade gestora tem investimentos, nem toda unidade gestora tem dívida ativa, nem toda unidade gestora tem intangível, nem toda unidade gestora tem riscos fiscais, né? Nem toda unidade gestora tem muito que detalhar em termos de caixa equivalentes, né? Especialmente administração, pequenas unidades de administração direta. Então, não se assustem, né? A base são as notas do BGE. Mas, obviamente, que elas são amplas porque é do Balanço Geral do Estado. Né? A ideia é que eles absorvam de lá como modelo aquilo que vai caber a só aquilo que vai, de fato existe lá na sua entidade. E depois, necessitando por inserir nas suas notas coisas específicas da sua entidade, da sua unidade gestora, daí você vai inserir. Só voltando um pouquinho, Grazi, eu acabei passando aqui esse slide, né? Aqui, então, só para recordar vocês, né, que a gente tem lá as nossas explicativas estão lá no Balanço Geral do Estado. Esse aqui é o balanço do ano passado, né? O balanço que publicamos ano passado, né, relativo a 2020. Estamos agora elaborando o balanço de 2021. Então, na verdade, a gente, inclusive, destaca um capítulo, né, do balanço para as notas explicativas. Então, logo após as demonstrações contábeis, nós temos lá as notas explicativas, que já são basicamente nessa estrutura que a gente apresentou antes para vocês.
Então, aqui a gente faz uma relação das notas explicativas, né? É claro que, vejam bem, aqui a gente está num balanço geral do Estado, né, que tinha, né, um número de páginas bastante extenso, que não que é um material que não tem só nota explicativa, né? Então, como eu falei, aqui são vários capítulos com, inclusive, outros assuntos, né, outros materiais. Então, até para a localização, a gente faz lá no início um sumário, né, com a relação das notas, a página que elas estão. Então, tudo isso vocês têm que também, assim, julgar essa organização ali na unidade gestora de vocês, né? É uma unidade pequena, só tem quatro tipos de contas. Notas explicativas, ela dá três páginas, né? Talvez não precise ter lá uma relação com numeração. Então, tudo isso é importante que vocês julguem esse formato, né? Então, aqui, como eu falei, né? Lembra que eu falei do contexto operacional? Então, aqui é como a gente faz no balanço geral do Estado. Como eu falei, o BGE não é o balanço de uma unidade, ele é o balanço do Estado de Santa Catarina. Então, aqui, quando a gente vai falar de natureza jurídica, tudo, a gente fala especificamente do governo do Estado de Santa Catarina. Então, a gente menciona que o Estado é uma pessoa jurídica de direito público interno, menciona o CNPJ geral do Estado, coloca onde é o seu endereço, né, da sua sede administrativa, menciona, né, que as atividades operacionais foram amparadas pela lei orçamentária, menciona qual foi a lei orçamentária do ano, em que áreas que o Estado atuou, né? Enfim, menciona quais são as demonstrações contábeis que estão sendo apresentadas. Então, basicamente, isso que a gente faz em relação ao Estado. Vejam que a gente aqui não está, assim, detalhando todas as atividades do Estado. A gente não está falando aqui da lei de criação do Estado. Por quê? Porque, justamente, é uma apresentação geral do Estado, que é um ente maior. Não teria como a gente detalhar, por exemplo, todas as finalidades do Estado, né? Agora, quando eu estou fazendo uma nota de um fundo, de uma autarquia, né, de uma secretaria, eu posso fazer isso, eu posso colocar, ela tem lá, a Lei 741 prevê lá 10 finalidades, eu posso mencionar quais são essas 10 finalidades da secretaria, né? Eu posso mencionar qual a lei que criou o fundo, desde quando que ele foi criado, e assim por diante. Seguimos. Aqui a base para a elaboração, lembro que eu falei, tem que botar qual a base para a elaboração, né? Então, aqui no BGE a gente já coloca, vocês basicamente podem usar o mesmo texto, né? Colocar que elas foram, então, elaboradas com base no MCASP, na legislação aplicável, né? Quais são as demonstrações ali, no que elas se basearam. Todo esse texto basicamente é padrão, né? Aqui o uso de julgamentos, estimativas e premissas contábeis significativas. Vocês também podem basicamente seguir o mesmo texto. Agora, claro, vocês têm que verificar o que eventualmente não se aplica àquela unidade gestora. Por exemplo, aqui vocês podem, acho que conseguem ver, no item D, fala sobre a política contábil em relação aos benefícios de aposentadoria, né? Isso está no balanço geral do Estado, porque, novamente, é o balanço geral do Estado. Aonde que essa informação deveria também aparecer nas notas explicativas? Lá nas unidades do regime próprio de previdência. Agora, lá nas notas explicativas da Secretaria de Infraestrutura, obviamente que não teria o porquê aparecer esse item lá, né? Então, aqui vocês também, vocês podem usar como padrão e tirar aquilo que não tem relação lá com a sua unidade gestora. E, obviamente, se, né, aqui no Balanço Geral do Estado fala sobre mensuração ao valor justo dos ativos, mas não fala nada sobre, custo de construção, custo de reposição, enfim, alguma outra forma de avaliação que lá naquela unidade gestora específica foi utilizado, né? Talvez por ser um grupo de ativos pequeno ou ter acontecido, né, já num outro momento, enfim, por não ser de conhecimento geral ou não ter uma relevância muito grande, talvez no BGE nem se colocou algo em relação
aquela situação. Mas se ocorre lá na tua unidade gestora e você acha que faltou inserir aqui, pode ser inserido. E também pode ser comunicado à equipe do balanço. Então, a moeda funcional, né, data de apresentação, como eu já comentei. Né? Depois inicia, então, o resumo das principais políticas contábeis. Né? Ali, por exemplo, a gente começa falando do caixa, né? Que as disponibilidades do caixa são mensuradas pelo valor original, né? Qual o tratamento que se dá às aplicações financeiras. Pode seguir, Graça. Né? Mesma coisa em relação ao imobilizado, intangível. Tá? Então, eu repito, tudo isso aqui, você só vai copiar, digamos assim, aquilo que se aplica à sua unidade, claro, né? E que há lá na sua unidade. E, obviamente, se tiver alguma coisa aqui que não está de acordo ou que tem alguma situação diferente na sua unidade, você altera, você incrementa e assim por diante. E depois daí vem os quadros com as notas explicativas propriamente ditas. Né? Então, aqui, por exemplo, a gente tem um quadro das aplicações financeiras. Né? Obviamente que vejam bem, aqui nós temos o quê? Nós temos um quadro onde a gente apresenta por tipo de aplicação e por poder. Lá, numa unidade gestora, não vai ser dessa forma. Né? Por quê? Porque lá você vai apresentar, né? Você vai eventualmente detalhar, ali explicar, trazer uma nota explicativa sobre as aplicações daquela unidade. Então, talvez o que caiba é fazer realmente um quadro com por tipo de aplicação. Né? Ah, mas não tem... Aqui é só um tipo de aplicação e é só uma unidade. Então, você avalia se vale a pena fazer um quadro. Né? Aqui no Balanço Geral do Estado, a gente usa bastante quadro, bastante tabela, figuras. Por quê? Porque é uma peça, né, o Balanço Geral do Estado, uma peça, enfim, oficial de entrega para o, né, controle externo. Então, a gente vem, né, já há muito tempo procurando, inclusive, né, com trabalho de diagramação, tudo. As notas explicativas da unidade gestora, não que sejam menos importantes, mas às vezes você tem que avaliar o trabalho também, né, da construção de quadros, da construção de tabelas, então tem que ver se é necessário. Então, às vezes, tem só um tipo de aplicação, é só um valor ali, mas se houver necessidade de alguma explicação, de algum detalhamento, talvez não precise fazer nenhum quadro, nenhuma tabela, mas você vai lá e justamente coloca em texto essa informação. Aqui, ó, em relação a adiantamentos e transferências, né? Como eu falei, tem várias contas, né? Para convênios tem uma conta, convênio em tomada de conta especial, convênio não sei o quê. Você não precisa fazer uma nota explicativa para cada conta contábil. Tá? Então, estou fazendo aqui as notas explicativas da Fundação Catarinense Cultura. Né? Então, lá tem muita concessão de recursos. Então, tem uma conta de convênio, uma conta de contrato apoio financeiro, uma conta de contrato de subvenção social, de termo de fomento. Para cada um desses instrumentos, tem uma conta contábil de tomada de conta especial, de crédito sem apuração. Sei lá, aí isso tudo acaba virando 20 contas contábeis. Eu preciso fazer uma nota explicativa para cada uma delas? Não. Você pode fazer um quadro, apresentar os saldos, né, por tipo de instrumento, eventualmente, ou por contas. Né? Você bota um grupo de contas e no quadro cada uma das contas, e depois em texto, aí sim, você coloca notas explicativas ou explica aquilo que você acha necessário ser explicado. Né? Então, tem algum processo... determinada, sei lá, a conta de subvenções sociais tem um saldo de 200 milhões. 150 milhões é relativo a um único processo que está em análise, que está na consultoria jurídica, que já vem de muito tempo. Então, talvez aquele saldo em si seja interessante você fazer um parágrafo explicando. Né? Ó, do saldo de 200 milhões, 150 milhões se refere à subvenção número tal,
cujo processo está em análise na consultoria jurídica, sobre o processo SGPE, número tal. Né? Então, é esse tipo de análise que tem que se fazer. Então, variações patrimoniais diminutivas. Né? É um grupo de contas que pode ter lá uma nota explicativa sobre ela. Então, aquela unidade gestora, ela tem prêmio de seguros, apropriar, tem assinaturas em anuidades. Você pode fazer um quadro, né, com o tipo de VPD antecipada que você tem saldo e fazer um parágrafo explicando por que tem saldo, quando aquele valor vai de fato ser baixado. Né? Ah, não, mas aqui eu só tenho assinaturas e anuidades apropriar. Preciso fazer um quadro só para isso? Não precisa fazer um quadro. Então, você faz um parágrafo, né, mencionando que o saldo desse grupo de contas se refere especificamente a assinaturas e anuidades. Ah, eu preciso detalhar todas as assinaturas, todos os jornais, revistas? Obviamente que não. Né? Então, tudo isso você tem que ter esse feeling também do quanto precisa, o que precisa ser detalhado, quanto precisa ser detalhado. Né? As nossas explicativas também, a gente está sempre tratando aqui no objetivo de ser um instrumento depois e também ajudar, colaborar no trabalho de vocês. E não algo que daqui a pouco vire um problemão, né? Ah, agora eu vou ter que fazer 200 páginas de notas explicativas, vou trabalhar só para fazer isso. Não é esse o objetivo, né? Imobilizado, que eu acho que talvez se é uma das contas que tem basicamente em todas as unidades gestoras, eu penso que é imobilizado, né? Então, basicamente, eu sei que isso já vocês fazem, é esse quadro com por tipo de imobilizado ali, né, com os valores, então, valor original imobilizado, depreciação, né, depois ali essa explicação que vocês podem utilizar, porque essa explicação geral ali das bases de avaliação inicial, reavaliação, né, ela basicamente é a política do Estado, então ela se adota para todos, para todas as unidades, né. Então, vocês podem basicamente utilizar o mesmo texto. É lógico. Por exemplo, ali vocês olhem o terceiro parágrafo. Para a administração indireta foi editada... Então, se eu estou fazendo uma nota explicativa de uma secretaria, que é da administração direta, obviamente eu não preciso usar esse texto aqui, ele não se aplica. Né? Então, você vai adotar só o que se aplica. E, às vezes, em termos de imobilizado... Às vezes tem situações muito específicas de cada unidade, que às vezes vale a pena detalhar. E, eu acho interessante, né? O ano passado nós lançamos o programa... Só volta ali, por gentileza, Graça. Nós lançamos o programa Conformidade 21. Né? Se todos aqui participaram do programa, né? Em algum momento receberam alguma questão para analisar. E uma das dimensões, né, que a gente analisou foi justamente a contas, né, de ativo ou passivo com saldo, acho que até o termo que a gente usou foi saldo indevido, mas não é nem saldo indevido, eu diria assim, que a gente olhou e ficou com a pulga atrás da orelha, né, aquela coisa assim, tem esse saldo, essa conta tem saldo lá na unidade tal, mas não tem muito a cara daquela unidade. Será que teria que ter saldo lá? Né? E eu lembro que uma das contas foi aeronaves. Né? Assim, teoricamente, a gente teria que ter aeronave, enfim, nas polícias, bombeiro, né, às vezes na casa civil. E a gente viu que tinha uma ou outra unidade ali menor, assim, que não teria muito nexo ela ter aeronaves. Aí o que a gente fez? Questionou essas unidades, questionou, né, mandou lá questionamento para vocês, para justamente analisarem né, o que, que era aquele saldo, se ele era condizente ou não. E daí, de fato, eu lembro que eu acho que se não me falha a memória agora, tá? Um dos casos acho que era o Desk. E daí, de fato, o que o Desk respondeu? Não, eles têm saldo lá em aeronaves porque eles têm drones. Né? Então, o que eu quero dizer? Situações assim, às vezes, vocês podem usar as nossas explicativas para colocar. Né? Por quê? Porque são situações, às vezes, específicas lá da unidade. Então,
às vezes, o puro saldo contábil ali, ele pode não só explicar, não só, assim, deixar de fato explicar, como trazer dúvida. Então, às vezes, você colocar uma nota explicativa, ó, aqui na unidade tal, existe saldo na conta de aeronaves em função disso, disso, daquilo. Existe saldo na conta de bens materiais culturais, porque aqui é a Fundação Catarinense Cultura e existe aqui um acervo assim, assim, assado. Então, às vezes, isso é interessante colocar nas notas explicativas, tá? Aqui é um ponto interessante, tá? Nota sobre riscos fiscais e passivos contingentes. Bom, Jefferson, mas agora eu fiquei confuso aqui. Não, eu nunca ouvi falar sobre risco fiscal, eu nem sei isso aqui na minha unidade. Nunca ninguém comentou comigo como que eu vou fazer agora uma nota explicativa sobre riscos fiscais. Exatamente, porque é muito provável que na tua unidade não tenha risco fiscal. Tá? Então, é bom esse exemplo para ver que nem tudo também que está lá no Balanço Geral do Estado é só replicar na sua unidade e depois, eventualmente, ficar se batendo para tentar fazer uma nota explicativa sobre aquilo, porque pode ser que aquilo não tenha na sua unidade. Então, os riscos fiscais, de um modo geral, hoje estão concentrados nos encargos gerais do Estado. Mesmo que, às vezes, é um risco fiscal, é uma situação que talvez nasceu lá em outra unidade. Então, nós temos algumas contas, nós temos hoje algumas notas explicativas de balanço geral do Estado, que, de fato, vocês não vão ter lá nas demais unidades gestoras. Então, isso também é uma questão que tem que ser analisada, né? Eu trago esse exemplo assim também para tranquilizá-los, porque às vezes vocês vão olhar as notas explicativas lá do balanço geral do Estado e vão se assustar. Né? Tem muitas páginas, tem um monte de contas aqui que eu não conheço, eu tenho dificuldade. É porque provavelmente não tem aquilo lá na sua unidade gestora, então, obviamente, não tem nem o que fazer nota explicativa. Né? E aqui tem, então, alguns exemplos, né, de notas explicativas que são utilizadas lá no balanço orçamentário, né? Aqui, por exemplo, a nota 41, a gente fala sobre a utilização do superávit financeiro para a criação de despesa, né, de créditos adicionais no ano. Depois a gente faz uma nota explicativa falando sobre o resultado orçamentário. Eu, de fato, vou ser sincero com vocês, eu vejo utilidade nessas notas no balanço geral do Estado. Não que eu não veja utilidade, mas eu acho que no primeiro momento a nossa grande preocupação deveria ser fazer, se ainda não fazemos, ou melhorar as nossas explicativas, as nossas contas do balanço patrimonial. Eu acho que isso já seria um grande avanço. Tá? E depois a gente migrar, então, se necessário, para notas relativas ao balanço orçamentário. Essas notas, a gente também tem que ter o cuidado seguinte, que às vezes elas têm sentido quando olhadas no aspecto geral, do balanço geral do Estado. Então, por exemplo, resultado orçamentário. Tá? Quando eu trato só de uma secretaria da administração direta, será que vale a pena eu fazer uma nota explicativa analisando o resultado orçamentário? Porque o resultado dela vai ser negativo, né? Ela não tem receita. O máximo que eu vou analisar é o seguinte, a dotação inicial da secretaria era 2 bilhões, ela gastou 2 bilhões e meio. Então, teoricamente, ela teve déficit, porque ela teve que pedir mais dinheiro e gastou mais do que tinha previsto inicialmente. Eu não sei até onde essa análise também vai trazer muita relevância, muita utilidade. Né? Então, mas é importante, caso seja necessário, né, a gente tem notas explicativas lá sobre as outras demonstrações que vocês podem também tomar como base. E aqui, outras notas relevantes, né, que são aquilo que estava antes, outros assuntos relevantes. Por exemplo, a gente tem uma nota aqui sobre renúncia de receita, né, que é um assunto importante, inclusive muito de muita relevância e muita atenção pelo controle externo. Então, a gente faz uma nota que não está lá, a gente não tinha como tratar esse assunto especificamente numa conta contábil, num grupo de contas, então a gente deixa para falar dele ao final. Né? A gente fez aqui uma nota sobre controle dos recursos
para enfrentamento da Covid. A gente também não tinha como tratar disso numa conta contábil específica, porque esse era um assunto que envolvia muitas contas, muitos fatores, mas é um assunto relevante, então a gente fez uma nota explicativa para falar sobre isso, né, lá no final. E daí vem outros assuntos, eventos subsequentes, né, outras coisas que não tem como você tratar num grupo de contas específico ou numa conta específica, você pode depois, ao final, falar. Então, isso talvez vocês podem utilizar também, em termos de unidade gestora, justamente para falar sobre questões da unidade gestora, que às vezes são difíceis de tratar numa conta contábil específica, mas que interferem na contabilidade, né? E só volta ali, por gentileza, Grazi. Por exemplo, e aqui eu até fico na dúvida se deveria ser tratado lá na frente, mas eu acho até que talvez nesse momento seria o mais correto tratar aqui nessa parte. Nós tivemos agora uma reforma administrativa, uma mini reforma administrativa no final do ano. Então, nós tivemos unidades novas sendo criadas, unidades extintas, unidades que mudaram de vinculação, unidades que mudaram, inclusive, de natureza jurídica, né? Então, às vezes, alguma dessas situações trazidas pela mini-reforma administrativa impactam em várias contas aqui, em vários aspectos da contabilidade. Então, talvez não seja o caso de tratar em alguma conta específica, assim, uma conta contábil específica, e talvez nem lá na frente, na apresentação inicial, né? Mas talvez aqui nas outras notas relevantes você fazer uma nota tratando disso, né? Bom. Grazi, não sei se tens algo a complementar. Eu não estava aqui acompanhando se nós temos perguntas, se alguém fez algum questionamento. Então, as perguntas foram sendo enviadas ali pelo chat, né? E a gente respondeu ali pelo usuário da GCOP, o Guilherme deu esse suporte para mim, aqui eu já registro aqui meu agradecimento. E se porventura ficou alguma questão que não pode ser respondida nesse momento, a gente responde por e-mail. A gente está sem retorno no YouTube nesse formato que a gente está gravando nesse momento. Então é isso. Colegas, a gente agradece o acompanhamento de vocês. Eu agradeço a GCOP, aqui a gerente Graziella, também a toda a sua equipe, né? Que preparou aqui a apresentação, que preparou o treinamento, né, elaborou a nota técnica. Então, esse nosso trabalho é um trabalho, é uma rede, na verdade, né? Então, a gente tem a equipe técnica ali da contabilidade que estuda esses aspectos, a gente tem a equipe do balanço, né, que com base também nesse conhecimento, no que a contabilidade ali orienta, prepara, então, né, as notas explicativas do Balanço Geral do Estado. Nós temos vocês, né, os colegas que respondem pela contabilidade das unidades gestoras e que estão, então, agora também providenciando as demonstrações e vão orientar as unidades para que também cumpram, né, e entreguem todos os documentos relativos à prestação de contas anual. Estão lá também no dia a dia fazendo essa conferência, fazendo essa análise, conformidade desses saldos e também construindo notas explicativas e acompanhando essas situações. Então, a gente vai trabalhando em conjunto, né, buscando orientar, buscando trazer também capacitação e estar à disposição de vocês, né? Então, na verdade, todos os auditores, né, de finanças envolvido, seja na orientação, seja no estudo, normatização,
seja na elaboração do balanço geral do Estado, do balanço das unidades gestoras, né? Nessa auditoria conformidade, então, dos saldos contábeis, todo esse trabalho faz com que a gente, né, a cada ano que passa, consiga entregar uma prestação de contas melhor, tanto a nível geral, centralizado, quanto a nível de cada unidade gestora, e procure evoluir e melhorar a nossa contabilidade, né? E, na verdade, uma contabilidade bem feita, né? Uma contabilidade que expressa, de fato, com conformidade ali as operações da administração pública, às vezes se tem uma visão de que a contabilidade existe por ela mesma, né? E não é isso. A gente sabe que da informação contábil, né, de um saldo contábil em conformidade e, consequentemente, a partir dele, das informações que são apuradas, evidenciadas, né, é que se consegue ter uma boa gestão, é que se consegue apresentar bons indicadores, né, é que se consegue colaborar também para uma boa gestão orçamentária, financeira, uma boa gestão pública de um modo geral. Tá? Então, agradeço a atenção de vocês, agradeço o trabalho, né, de todos. E então, a Diretoria de Contabilidade está à disposição, né, de procurar sempre o melhor, orientar e trazer a melhor capacitação possível e orientação para todos os produtores de finanças públicas, seja os que atuam aqui na central, sejam aqueles que estão mais em contato direto com as unidades gestoras. Então, Grazi, agradeço, né, também ali o teu trabalho e por também a Michelle da SPOM, né? A gente tem que sempre comentar aqui também pela disponibilidade para que a gente possa fazer essa transmissão via YouTube, que apesar de ter esse limitador, assim, que talvez a gente não consiga ter essa interação por voz aqui, né? O pessoal que tem dúvidas, apesar de ter o chat, mas a gente, em termos de capacitação, né, a gente já fez, eu acho que essa é a terceira ou quarta, se não me engano, já temos acho que mais duas encomendadas, né? Que depois vocês podem ir lá e assistir a qualquer momento, eventualmente quem perdeu, quem, né, as empresas têm colegas de férias e tal, de licença, podem depois, a qualquer momento, a vendedora pode voltar lá, assistir de novo, né? Mas, então, de minha parte está concluído. Agradeço a todos e um bom trabalho. Fiquem todos bem. Obrigada, pessoal. Boa tarde.